A OAB e a CNBB lideram 106 entidades da sociedade civil que também apoiam o manifesto. De acordo com o documento elaborado, a situação de instabilidade pela qual o Brasil passa pede mudanças nas instituições representativas do país. Desde junho de 2003, com, com os estudantes, os jovens os cidadãos foram às ruas exigindo essas mudanças. E para isso, nós teríamos que haver de ter uma mudança no Congresso Nacional. E a reforma política é justamente para isso. Além de promover o debate sobre uma possível reforma política, as lideranças pedem que o financiamento empresarial de campanhas eleitorais acabe. Com isso, a intenção é minimizar a influência do poder econômico sobre as eleições. Quem sabe? Nós cearenses podemos dar uma grande contribuição ao Brasil para chegar a essa meta e levar à frente o nosso projeto Reforma Política Democrática. A Ordem dos Advogados do Brasil defende também que sejam aprovados o fim do voto proporcional e a criminalização do Caixa 2. Para fortalecer a iniciativa, é preciso conseguir 1 milhão e 500 mil assinaturas. No Ceará, por exemplo, foram recolhidas 60 mil como já tivemos uma grande vitória através do projeto da ficha limpa. Então agora para essa reforma política democrática, inclusive dentro desta reforma, eleições limpas, como todo o povo brasileiro deseja. Questões sociais como o espaço da mulher na política brasileira e a desigualdade entre gêneros estão entre os outros objetivos do movimento. Hoje nós temos as mulheres Participando do processo eleitoral de forma ínfima. Ela representa 52% do eleitorado e apenas 10% tem participação tanto na Câmara como no Senado Federal.